pessoal, aqui estamos nós para a última ronda. Isto vai deixar saudades. Eu vou já mandá-los aqui para a pista. Aqui na box comigo, Bruno Reis, MCF Sailor Final. Está tudo, seu Bruno. Tudo bem, prontos para a última ronda. Vamos ter aí o tempozinho de chuva hoje. Exato. Sim, eles sabem, os pilotos sabem. A gente já não consegue esconder a surpresa. Já aconteceu no Lobby 4 e no Lobby 2 e foi, pá, no Lobby 2 ou no sexta foi das corridas mais loucas que nós assistimos. Muita troca. Puxa. Tanto sabem que vai haver flag to flag, só Sim, não foi sabem. interessante. Sim, foi. Achaste piada. Foi interessante, parecia, houve alguns pilotos que pareciam, queriam imitar o Brad Binder. Sim, exato, arriscar. O Alex foi forçado a isso no Lobby 2. No 4, o Dante. Quem é que. No 4 foi o Maybe King Dizzy, também lhe aconteceu o mesmo. Não entraram e depois arriscaram uma volta, mas é muito difícil. Depois Pneus falhou a secos. entrada para o pit lane, depois teve que fazer a segunda volta, era só quedas. Era, é que é muito difícil controlar a moto, é que eu peço manteiguinha. Bonito, então, quem está a seguir também ao vivo. Temos aqui 6 pilotos, meio lobby. Houve alguns pilotos que nos avisaram. O Enzo avisou que o Aoki não podia vir, o Kevin. O Alexandre também nos avisou que não podia estar presente. Mas pronto, temos aqui o Speedy que não pôde avisar, não sei o que é que será passado. O Não, Costinha também. o Speedy acho que disse qualquer coisa. Então se calhar passou-me. O Alex Já. foi. O Está Alexandre também aqui. avisou. Não sei se chega a tempo. Ah, então pode ser que ainda venha para a corrida. Então pode ser que ainda haja aí uma hipotezinha do Speedy. Porque o Speedy até está em segundo lugar, não era, Bruno? Estávamos a falar nisso há bocadinho. Era. Ele está. Ora bem, deixa-me ir aqui Eu acho que ele está em às segundo e tem tabelas. hipótese, não é? Tem hipótese, salvo erro. É exato, foi o Speedy que disse que vou tentar, sim. Até hipóteses, mas era preciso o Enzo não estar presente nesta Sim, e mas ele pelo menos ganhar segurar o segundo, que ele assim o o Alvin. segundo posto. É, porque o Alvin e o Alfa. Imagino que o Alvin ganha. Pois, ou o Alfa. Um dos dois fazendo uma boa classificação pode eventualmente chegar ali perto do Speedy. Vamos lá ver. Mas esperemos que o Speedy Vamos possa ver conseguir. o que é que isto Sim. vai dar, hein? Temos pilotos desde Portugal até ao Canadá. O Clavijo está no Canadá. Vamos já passar por eles, se calhar. O que é que dizes? Olha, Vamos dar vou começando. uma vista de olhos. Diz Vou aí a dizendo aqui. lista deles. Vamos lá, então. Aqui na grelha. Ih, cada ultrapassagem aqui, não sei de quem é que está atrás, numa gás-gás. Mas o Clavijo está então aqui. Aparece-nos em primeiro, com uma Red Bull KTM. Depois, o Ema Loureiro está a sair agora da box, com uma RNF, uma Aprilia. Terceiro, aqui temos o Ema Loureiro, desculpem, o Alvin, com uma Gresini Racing, uma Ducati. O Alpha Jet com uma GasGas, era o Alpha Jet, estava ali a tentar passar o Clavijo. Alpha Jet que tem ele com o Alvin podem beneficiar bastante e vai ser uma luta interessante, pelo menos pelo terceiro, certamente, separados por 4 pontos. O Ema também está só a 13 pontos do Alvin, também pode dar aqui uma palavra, vamos lá ver. Depois então aqui em quinto lugar, MCF Revés, sim. Estes pilotos têm muito a dizer. Sim, exatamente, eles. O revés está em sexto, pode lutar eventualmente por um terceiro. Ele está a 15 pontos do Alvin, também nunca se sabe. Mas já era uma conjugação de resultados um bocadinho complicada. Ele está com uma Money, uma Ducati, uma Money VR46, do nosso Valentino Rossi. Nos Ah, mandou. deve ter ido ao casino então. É. Sim, exato, uma Money. O Valentino Rossi mandou-nos aqui uma palavra de apreço aqui para o revés. Vamos lá ver se. E depois o Enzo, o virtual campeão. Está com uma Ducati Pramac Racing. Com o número 94, o Enzo Tendenzo. E pronto, em termos de campeonato, portanto, o Enzo, então, como estávamos a dizer, está em primeiro lugar, com 24, 25 pontos, vai ser muito difícil. O Speedy, que não está aqui, está em segundo com 73. O Alvin em terceiro, a 20 pontos do Speedy, portanto, pode eventualmente lá chegar. O Alpha Jet tem 49, está a 4 pontos do Alvin, tinha 53 então. Depois, um bocadinho mais atrás, o Ema Loureiro com 40 e o Revés com 48, com 38. Depois, em sétimo, o Kevin, que já não vai poder defender a sua posição, tem 31. E tem o Alexandre atrás a 10 pontos, também já não vão poder. O Aoki também tem 20.
Portanto, aqui há dois pilotos que vão ser ultrapassados pelo Clavier, que está em décimo com 20 pontos. O Clavier pode ganhar aqui uns pontinhos. E depois o Simone e o Costinha estão nas duas últimas posições, não estão cá. Portanto, é um lobby um bocadinho em jeito de despedida, aqui a meio gás. Temos meia dúzia deles, mas temos os top. Sim, temos aqui dos primeiros 5, só mesmo o o Speedy é que não está aqui. O Speedy é que tem falta. Ai, o Enzo Canelo. Ah, pois foi, invalidou. O Miguel Pinheiro disse, pode ser o ex-3 campeões TFBM, dá-lhe Enzo. TFBM realmente está em grande nesta prova. O Dantas foi o campeão... O campeão do Lobby 4 aqui. Boa noite, cabine e pessoal. Boas corridas, esperemos que sim. Lobby 2, Alex. 4, Dantas. Falta o Enzo no Lobby 3. Vão lá ver. Vão lá ver. O revés ali a meter o primeiro tempo. Já. O revés já a marcar aqui um tempo. Vamos olhar aqui um bocadinho. Ali o Alfajete. 2-2-0. Ui, o Alfajete já está... Aqui o nosso Carlos Moreira. O Alfajete... Deve ter metido um bom tempo. Nitro naquela moto. Já é um bom tempo, com a gás-gás, ainda por cima com esta moto. Tá, ele está aqui nos S13, esta parte é maravilhosa. Bem feitinha, com calminha. Eu, por acaso, a Ducati é uma moto que eu gosto. Vamos lá ver, vamos lá ver. Aí a moto do revés ali a dar-lhe um pequeno ataque. E ele, olha, o Clavier também já marcou o tempo. Está em terceiro a 5 segundos. Vamos ver quem é que está aqui. Vamos ao EMA. Tentar ver. Vamos lá. Vamos lá ver. Ele está aqui nas zonas direitas seguidas. Vai chegar às duas últimas curvas. A tentar seguir a trajetória do piloto que está ali à frente. Vai para a última curva. Vamos ver o que é que faz o EMA. Tem ali um piloto à... Ah, foi para olha, a o EMA foi... Ui, espetou. Esperemos que não se tenha aleijado. Ele deve ter caído. Ele se calhar queria fazer um strike, pensava que estava a jogar bowling. É, acho que sim. Ora, alguém aqui... O Alfajete, atenção. O Alfajete tem o Alfajete, que ainda não... Ainda não... Não ficou contente com o tempo que ele tem. É, quando quer baixar 2-2. O Miguel Pinheiro estava a perguntar quando é que é o próximo campeonato. Portanto, nós vamos, na próxima semana, portanto, estamos a preparar as coisas, já temos tudo alinhavado, não é, Seba? Mas à partida o Time Attack há de começar em fevereiro. Time Attack numa pista. Depois o campeonato, estamos ainda a decidir se serão 8 ou 10 provas. O campeonato começa em fevereiro e vai acabar ali em meados de abril, altura em que sai o novo jogo. Depois logo vemos. Mas pois, o campeonato se serão... o novo jogo traz algumas melhoras. Sim. Bom, 2-0. Já é tempo de Lobby 2, salvo erro. Eu acho que isto já foi tempo, não me recordo, mas eu tenho ideia que foi tempo de Lobby 2. Lobby 2 acho que foi 2-1, se não me engano. Alfajete em grande, a querer marcar aqui a sua marca, a deixar, a querer sair em beleza. Nosso Carlos, ele quer o título. O título não, quero o título de vencedor da última prova, mas quero agarrar o segundo lugar. Ele é um pontinho bónus, vamos lá ver se ele... Olha, o Enzo também tem a vermelho. O nosso campeão virtual. O Enzo já está na zona da long lap, vamos ver o que ele faz aqui. Há pilotos que vão ali tão por fora que peçam fazer o long lap, mas neste caso não, Enzo. O Enzo alargou... Não invalidou por milagre. Já estragou a volta. Mas não invalidou por milagre. Não, mas continua a vermelho. É, não chegou a invalidar porque não acelerou naquela zona. Vamos lá ver o que é que... Eu estou aqui a seguir em modo helicóptero. Ele está a aproveitar os corretores todos. Aqui está na curva de aproximação à reta da meta. Vamos embora dar gás. Vamos ver... 2-1-152. Está a 201 milésimas de Alfajete. Grande tempo de Alfajete. Vamos ao revés, está a melhorar. Não, parecia que estava, mas... O revés que foi ao pit lane. Eu acho que acabou a gota, só pode.
Portanto, relembramos os pilotos. Vamos dar aqui um... Vai haver flag to flag. Falta saber se é de chuva para tempo seco. Se é de tempo seco para chuva. Essa parte fica aqui na... Era interessante. Olha, o Enzo também ia ficar sem combustível. E ficou parado na pista. Vai levar a bandeira preta. Ah, o jogo manda, que manda gasolina. É, que manda gasolina, manda. Portanto, estamos aqui a seguir a trajetória aqui do nosso amigo Clavirro. Portanto, Time Attack então em fevereiro do próximo campeonato. MotoGP Cross Team Series. Em que vai haver um sorteio então. Pilotos de lobbies diferentes. De metades diferentes de lobbies. Portanto, há de haver um piloto lobby 1, outro lobby 2, lobby 3 e lobby 4, caso haja inscrições. As inscrições vão começar para a semana, à partida. E um piloto, por exemplo, o Miguel Pinheiro, pode correr com Dantas. Se tiverem lobbies diferentes, pode-se fazer parte da mesma equipa. Ou pode fazer equipa comigo, ou contigo. Portanto, é, exatamente, vai ser um campeonato, por isso que é cross-team. Vamos lá ver, os pilotos vão ter que dar um nome de equipa, e entre os 3 ou 4 pilotos da equipa vão ter que dar um nome não oficial à equipa, o nome que quiserem, Reis do Asfalto, Donos de Estudo, Marreco Team. Marreco Team, exatamente, é o nome que quiserem, é o nome oficial. Vai haver uns brindes, portanto, este campeonato tem o patrocínio também da MCF e a colaboração, Osíris e Viola e mais gente, estão-nos a dar a equipa MCF. Vamos ter umas lembranças bastante interessantes, giras, para os pilotos ganhadores. Os Brita, Reis do Malho, exatamente, é o nome que tem o seu nome, tem é que estar os 3 ou 4 de acordo, voltam e pá. Os Reis do Malho. Reis do Malho. Está bonito. Essa era para mim. Bem, é Malorida então está a melhorar. E para mim também. Também era bom. É Malorida com a RNF. Vamos ver o Ema, muito bem. Vamos lá ver se... Como é que esta Aprilia dizia ontem o Rafael, o grande... Rafael veio connosco comentar o lobby 2, dizer que esta Aprilia porta-se bastante bem, este traçado é muito sinuoso. Até nas entrevistas falavam como é que é possível terem feito este asfalto todo torto. Pá, mas é assim, é o que é. Terceiro lugar para a Ema. A Ema também quer... Muito bem, é 1.4. É, ele está em quinto no campeonato, está a 9 pontos do Alfa. O que é que o Ema vai conseguir fazer? E vamos ao Alvin. O Alvin também é um piloto muito interessante. Ele está em terceiro. Vai estar connosco aqui na cabine. Ele está a tentar seguir este trajetório. Ai, aqui acho que invalidou. Não, não invalidou. Não. Como perdeu mais tempo do que qualquer... Aqui a tentar... Aí é uma zona muito fácil de anular. Fazes mal aquela curva, anulas logo a volta. Pois. Miguel Pinheiro também diz que vai tentar dar uma mãozinha, exatamente. Nós precisamos de malta para os comentários, repá, pessoal. O Bruno esteve aqui comigo ontem e temos pouca gente para comentar. E é interessante estar aqui a seguir uma corrida numa perspectiva diferente. Precisamos de malta para comentar os próximos campeonatos. Vamos lá ver. Acho que temos de mudar os aperitivos, temos de mudar os cartões. Ai, aqui o Alvin invalidar. A cortar um bocadinho por dentro. Alvin invalidou, o Clavir ainda vem a melhorar, portanto ele também vem em volta rápida. E eles vinha a vermelho, mas já invalidou. Passar aqui ao Clavir. É, eu estou aqui, como eu estou na câmara do Alvin. Ai, mas tenho agora. Ui, Clavir a anular. Anulou. Ui. Vamos lá, o revés. Vamos ao revés. É isso. Mauro revés, seu João. Ele que estava meio doente, espero que esteja melhor. Pá, este anda uma virose. Mas ele está em França, portanto, a virose esticou-se para a França, não é? É virose. Pois, já apanhou o bilhete de avião, foi lá ter com ele. O revés ali perdeu um bocado de tempo no terceiro setor. Sim, a fazer cinza. Vamos lá ver se ele... Ui, quem é que está aqui? Ai, ai, ai. Quem é aquela Ducati? É o Alfa. Oh, o Alfa. Ai, Sr. Alfa, aqui porque o Alfa não vem em volta lançada. O Sr. Alfa não estava em volta rápida. Pois é, mas ele acabou por não ter nenhuma interferência. Mas temos de ser muito cuidado. Revés então, não melhorou. E agora os dois... Ai, ui, agora segue em frente. Ui, já foste.
Grande Rubeiro. E ele acho que ele espirrou. O senhor Rubeiro, de certeza que ele não está em condições. Vamos ao. Ih, pá, eu mudei para o Alvin, entretanto o Alvin caiu. É pá, é preciso ter azar. Neste momento. Mas ainda só... assim o Alvin vai tentar meter tempo. Sim. Olha o malandro do Alfajete. A vermelho. Ele vinha ali em balo, com aquela ultrapassagem ao revés, ao burro. Vamos lá embora com a Gás Factory Racing Team. A perder um bocado de tempo. No segundo setor, o terceiro é que é um bocadinho. O terceiro é um bocado sinuoso também. O terceiro é o mais perigoso. Tens muita curva fechada. Ali sim. Esta curva aqui é muito tramada. E é fácil de invalidar, porque a gente aponta a moto. E ele agora fez uma trajetória muito boa no alvo. Qual foi o jeito? Enzo vermelho novamente. Eu continuo a seguir aqui o Alfajete, pode ser que ele consiga um pequeno milagre. Ele aqui ia fazer bastante bem, ali é ter tato no acelerador, aqui muito bem também. É os corretores. Vamos ver agora a curva para a meta. Também acelerar, dar gás, na gás. Vamos lá ver, 2.0900, não conseguiu melhorar, Enzo é que vem a 2 vermelhos. Enzo vem com 2 vermelhos e já há muitos pilotos a fechar a qualificação, já chegámos ao fim praticamente, sim. Só temos o Enzo e o Clavijo. Bora Clavijo, vamos Clavijo, adelante, dale gas, mira, na cerveza, vamos embora, Enzo, vai iniciar, vai entrar o setor, Enzo. Que, vai para a reta da meta. Olha gás, Enzo. Alfa. Ih, saca polo. Enzo a ganhar 1.59. A tirar um segundo. E aí o Clavijo deve ter invalidado, porque... Foi, o Clavijo invalidou. Bem, vamos... Foi, Bruno, vamos foi ler o Enzo a tabela. A fazer e... Grande azar. Vamos ler a tabela que eu vou guardando aqui um print, caso haja aqui algum... E nem sei se o Speedy conseguiu entrar, vou também estar atento. Força aí. Em primeiro lugar, com a pole position, temos o TFM Enzo Mate 94 com o tempo de 1.59.985. Em segundo, temos o Max Team Alfajete. Terceiro, o Emma Loredo. Em quarto, o Clavijo 690. Em quinto, temos o MCF Revés 62. E em sexto, temos o nosso amigo Alvin. Sim. O Enzo então a baixar também. Ele conseguiu, foi o único a baixar. Ele fez um tempo canhão. Ele baixou praticamente um segundo em relação ao Alfa. E foi o único a baixar. Foi abaixo dos 2 minutos. O Alfa já fez um tempo fenomenal. 2 minutos e 0. É muito bom. O Ema também um bom tempo. Com a Virro um bocadinho mais dificuldades. E o revés. E o Alvin que vai te saber abraços com uma. Vai ter que fazer uma corrida de recuperação. Embora. 6 pilotos dá para fazer, porque ele está em terceiro e assim vê-se pelo menos como perigo do Alfa. O Alfa, se acabasse assim a corrida, o Alfa saltava para terceiro e nem sei se o Ema ganhava pontos também ou o Alvin ganhava, não chega 13 pontos, não sei se chegava. Acho que não, 25, 20, 16 e o Alvin faz para aí uns 7 ou 8, portanto não chegava ainda. Bem, vamos mandá-los então para... Eu só queria confirmar aqui se o Speedy estava aqui à espera, mas o Speedy não há notícias dele. Espero que esteja tudo bem, pá, mas ele não deve conseguir motivos pessoais ou profissionais. Não apareceu aqui nada que ele tivesse entrado. Portanto, vamos seguir. Vamos mandá-los então para a box, arranjar agora a moto. Obviamente quem se safou bem com os tempos não há de mudar muita coisa. Não se esqueçam é de preparar a segunda moto. Já aí vem. Está bem. Força, vai aí ver aí as reações na box com eles. Até já. Vamos lá ver. Ui, chuvinha. Tempo variável, temos chuvinha.
Vamos lá ver o que é que isto vai dar. Ui, isto agora já são outros 500, pessoal. Façam as vossas apostas. Miguel, o que é que tu achas, Dantas? O que é que isto vai dar? Tu já sei. É ganda malho. Tu já sei qual é o piloto que tu apostas, tu e o Dantas em primeiro lugar. Mas vai haver ali muita luta e com a chuva. Atenção, quem conseguir gerir também bem ali pois, Enzo, exatamente, obviamente. Quem conseguir gerir ali, pá, os travões e não cair muito, porque se começa-se a cair, é muito difícil depois recuperar. Enzo, Ema. Já estou de volta. Acho. Olha. Aí começa a chuva. Ai, tão Chuva. bonito. Tão bonito. O Miguel Pinheiro já Eu votou bem no tinha Enza avisado. e no Ema. Sim, tu tinhas dito. Isto. Chuvinha. Bem, um ponto extra para o Enzo, portanto, aqui não há nenhum ponto extra para o segundo, terceiro e quarto. Ou neste caso pode ser quarto e quinto, que podia dar jeito para o Alvin, para o Alfa e para o Ema. O Enzo a roubar o pontinho ao Por Alfa. isso, com este ponto extra, o Enzo Já é já é campeão. campeão. Já é campeão. Neste momento já é campeão. Mas este pontinho extra dava muito jeito, certamente, ao Alfa que eu tinha. O Alvin nem sequer marcou tempo, portanto, nem sequer aspirou a lá chegar. Mas o Alfa. E este pontinho extra já ficava com 50, ficava a 3 pontos de Alvin. Bastava-lhe ficar, por exemplo, em segundo. Que ia. Não, por acaso não. Porque o Alvin tem dois pódios e o Alfa não tem nenhum ainda. Portanto, aí o Alvin ganhava na mesma. Portanto, o Alfa tem que ganhar pelo menos 5 pontos. Por 4 fica igual. Tem que ganhar 5. E tentar ter combustível até ao fim. Sim, porque isto é uma luta. E eu fiquei sem combustível. E eu preparei as duas motas com meio depósito e não dá. Porque a segunda moto sai com a mesma gasolina que o primeiro. Portanto, tem que se pôr a gasolina bem lá para cima, na mesma. Não sei porquê, porque ao preparar a moto, não era? Preparavas. Claro Pois que tu. é, eu normalmente preparo, se tenho que preparar duas motas, preparo com os depósitos cheios. Pois, e eu preparei a meio, sabes? Pensei, bem, isto vai ser a meio. Há de haver flag to flag, que era obrigatório. Bem, ora, temos uma aposta então do Miguel. Não sei se há mais apostas. Boa tarde, Clavijo. Não vai ser nada fácil nas duas primeiras voltas, exatamente. Clavijo, buenas tardes, buena fortuna para la carrera. Con la Red Bull. Un toro vermelho, Olha, rojo. Sim. eu vou apostar Sim. no Enzo, Ema e o Alfa. Vou escrever. Enzo, Ema e Alfa. E eu vou apostar. Eu vou apostar. Vou apostar no Enzo, Alvin e Alfa. Pá, queria pôr aqui o Clavier, vão lá ver. Estava com o Clavier que nem fizesse umas boas. Mas pronto, vou apostar assim. Bom, Bem, eu acho que já estamos tudo. Vamos a dar andamento, já está tudo. pessoal. Vai iniciar Enzo em grande, TFM, Alectis, o Alexandre, já tem. O Osiris diz Enzo, Alfajete e Ema. Vamos lá ver, bora. Ora, prontos para a carreira, listos? Lá vamos! Lá com lá. Nitro 46. Vamos lá começar então. Houve alguém que entrou em love. Quem foi? Foi para ver, o diretor. É um amigo da malta aí. Enzo, Alfa e Ema, diz o Alex. Vamos lá embora. E está tudo prontinho. Vamos lá ver o que é que isto vai dar. Vou passar aqui a câmara para o Alvin para ver como é que isto corre. E já um piloto assim. Clavirra, assim que nem uma bala. Clavirra, assim que nem uma bala. Será que vai conseguir travar? Ui, claro. Agora o problema é travar, Clavirra. Um bom arranque do Alvin. Saíram todos. Ora, então espera Muito aí, quem é que está bem, em está ali primeiro? É o um Enzo. piloto. É o Enzo. O Enzo está ali a fazer umas trajetórias esquisitas. Está a calcar corretores, tem que ser assim. Ai, a Maloreda saiu muito. Ah, ui, cuidado, Ema. Ali com um toquezinho com o Alvin. Muito bem aqui Não, o Enzo. lhe chegou a tocar, mas o Alvin abrandou. O Ema a sair, isto aqui tem que se conduzir com muitas pinças mesmo, muito quito de unhas. Grande ultrapassagem a Ema. Muito bem. Ui, aqui a sair um bocadinho, a moto a resbalar, a resmungar, mas ele a dizer: tens que aguentar a toura.
Esta curva é tão difícil, mãe do céu. Oi, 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 oi. E grande ultrapassagem outra vez da Ema Loureiro, a retribuir o favor. A retribuir aqui. Clavinho segue aqui atentamente em 4 lugar. Alfa Jet até recuperar, ele caiu ali no início. Mas está muito próximo da ação e revés logo atrás tá, também. Está coladinho ao Clavirro o Alfa Jet. Ui, Alvin a cair. A perder a traseira da moto. Houve ali um piloto que abriu muito, não sei qual é que foi. E é Malorio também a cair. Atenção. Ui, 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 ui. Uma entrada perigosa do Emaloredo. Foi. E Enzo também caiu. Atenção. O líder caiu. E está tudo muito junto. São 4 pilotos. Isto é andar sobre patins, eu não sei. 4 pilotos ali muito próximos. Queima outra vez assim, muito isso. Fora. E atenção. Foi o Enzo. Foi o Enzo. Enzo assim muito fora e já se regruparam outra vez. 4 pilotos. O Albin bem ali atrás, deve ter caído, não sei. E o revés está um bocadinho mais atrás. E com isto o Alfa Jet está-se a escalar à frente. Ui, queda ali do outro piloto, foi Clavirro. E está tudo regrupado outra vez. 5 pilotos muito próximos. 5 pilotos muito próximos. Ui, é Enzo com muitas dificuldades e a sair mal. E é mais que passa para primeiro, tenho ideia. O Ema está em primeiro. Temos novo líder. Ai, aqui um toquezinho do Enzo ao Alfa Jet. Logo no Ui, e o Enzo aqui. Nova queda de Enzo. Nova queda de Enzo. E já tem. Ih, Alvin também aproveita e passa. Ui. E Clavirro também. Foi o Clavirro, a moto do Enzo. Sim. Oh. Ui, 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 ui. E quem é que está em primeiro? Alfa Jet, que já esteve em quinto ou sexto. Aqui a jogar pelo seguro. Temos indicações, atenção, Sailor, aqui da pista. O nosso Clávio Riqueiro, outra vez. A pista vai secar. Temos informações aqui da Dorna, do nosso staff. Queda de Albin outra vez. Enzo muito nervoso, exatamente. Enzo um bocadinho ali nervoso. Isto é difícil à chuva. Alfa em primeiro. Ema em segundo. Depois o Enzo está em terceiro. Alvin em quarto. A sair muito a largar e Clavirro já se aproximou e vai passá-lo. Clavirro aproximou-se. Atenção, que ali o Ema lá à frente. Ah, ele estava a se aproximar do Alfa, mas caiu. E quem o aproveita Alvin é Enzo. Pertíssimo. Já passou. Grande Alvin, grande passagem. Mas acabou por perder um bocado a perder a trajetória. Ai, mãe, e Alfa já está a cair lá na frente. Atenção. Aconteceu qualquer coisa com o Alfa, caiu, sim. Mas mantém o primeiro lugar. É, mas quem aproveitou... Ai, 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 vai ter que levar um... É, tem que levar... E o Ema abriu, o Ema abriu. Nós íamos deixá-lo, o Ema abriu para passar. Espetacular, grande atitude, Ema. Grande Ema Manuel Loredo. É isso. E ele dá a bandeira azul para ceder. E ele com muito fair play. E já passou. Já passou o Enzo outra vez. Alfa Jet, peço desculpa. E três, será olha. Que o Ema vai deixar passar o Alfa Jet? Não. Não, porque já deixou há bocadinho. Ele abriu. Ah, foi. Ele alargou. É, ele alargou completamente, estava lá, foi para a esquerda tudo. O Enzo vai arriscar muito. Não, mas é aguentar a moto aqui. Três pilotos muito juntos, pá. Grande duelo aqui. Grandes duelos aqui. Alfa aí por dentro e a pista está a secar. Estás a ver as marcas? A pista está a secar. Pois, será que aqueles pilotos vão trocar de moto na próxima volta? Ah, eu não sei, eu diria que sim. Porque a informação que nos deram ali do staff, o Enzo está completamente em cima do Ema. Ui, Ema a calcar o corretor todo. Não havia mais corretor sem aquele calcável. O Alfa Jet está a apreciar este espetáculo. Grande ultrapassagem de Alfa Jet. Dupla ultrapassagem. Dupla. Foi dos melhores que nós já... Espetacular. E tempo seco, o Alfa salta lá para a frente como um falcão. Vamos lá ver. Mas atenção. E o Enzo a responder. A responder. Ui. Mas o Alfa que loucura ali aqui. Que loucura. Ai, mas o Enzo... Fica para primeiro outra vez. Que loucura aqui estes três. Clavirro vem em quarto, Alvin em quinto e revés em sexto. Bora aí.
Enzo a derrapar tudo, mas Alfa meteu por dentro. A Marco Marques. E Enzo tocou na traseira Alfa. E caiu. Sim. Enzo tocou na traseira da Alfa Jet e caiu. E com isto o Ema sobe ao segundo. É? Isto a pista vai secar. Eu acho que os pilotos estão a saber a secar. Os pilotos devem estar a receber a bandeira branca de ir ao pit lane. A pista está completamente seca, os pneus vão aquecer forte e já feio. Já está sequinha. Consegues ver os pneus? É que a pista está sequinha mesmo. Espera aí. Ora, Clavijo está em quarto a aproximar-se de Enzo. Parece. Eu consigo ver os pneus. Quinto, Alvin e revés com algumas dificuldades aqui. Bora revés, manda João. Ema, já, olha, Ema e Alfajete foram à box. E Ema leva long lap e cai. E Alfa Jet também cai. Céu. Aqui há alguns problemas na box. Eu espero que os pilotos, pá, que não uma, haja. Uma long lap poema. Ele entrou demasiado forte. Portanto, três pilotos então a ir à box. O Alfa também está na box, não foi? Tá, tá. Três pilotos a ir à box. Flavio também está na box. Vamos lá embora a trocar as motas. Quem é que vai ser em primeiro? O Enzo. É o Enzo. O Enzo e logo atrás. O Emo e logo atrás o Alfa e o Clavijo. E o Albin também deve ter ido à boxe. Deixa eu ver se o Albin foi à boxe. Também foi. Foi. E o revés vai também entrar agora na boxe. Toda a gente a mudar de pneu, a mudar de moto. E Enzo em primeiro então. E Enzo o cair. Enzo cair. O que é que se passa aqui? E o Emo aqui? Passa para primeiro. Emo novamente em primeiro. E atenção, de repente também o Clavijo vê-se aqui pertinho dos da frente. Bora aí, Ema. Isto agora em tempo seco é sempre a dar gasoneta. A boxe é apertada, disse o Osiris. Era, exatamente. Aquela linha ali era muito curtinha. Ema, em primeiro lugar, quem diria? Muito bem. Mas quem anda com uma RNF, pá, arrisca-se. Como a Aprilia, eu já não digo RNF, que a minha RNF já não diz nada. É uma track house. E o Enzo aqui... ele vai passar o Alfa Jet. Grande duelo aqui, os dois. E a grande ultrapassagem. Sim, apertadinho ali, os dois lado a lado. Vê aqui a moto aqui aos saltinhos, olha para isto. Enzo dá tudo. E a moto aqui a... E Enzo abriu muito, e grande Alfa, a devolver ultrapassagem, grande ultrapassagem de Alfa. Assistimos aqui no nosso helicóptero. E atenção, Ema vai fazer a long lap. Fazer a long lap. Que aqui não é obrigatório. Não é obrigatório. Mas ele foi lá fazer, se calhar, os três segundos. Grande duelo aqui entre Alfa Jet e Enzo. O Enzo a tentar passar. É que isto cuidado, é... Enzo. Mas estás muito em cima... Faz-me lembrar daquelas lutas do Guga ai... O que é que foi? Já não me lembro. Ai, aqui Alfa a tentar, mas já não dava. Ali não dava. Ali não dava. O Enzo tem que esperar. É, mas tem que ir para... Grande luta aqui também entre Ema e Clavijo. Ema e Clavijo. Clavijo aqui a dar tudo, a travar aqui os... E vai passar por dentro, não? Vai dar? Ui, aguentem-se. Grande ultrapassagem da Ema a Clavijo. E lá à frente, atenção, esperem aí, porque o Enzo e o Alfa Jet estão outra vez entretidos. Isto está bonito, isto. E em termos de penalizações, não há nada. Portanto, os pilotos estão lá mais ou menos... E grande aproximação outra vez do... Sim. Neste momento só temos o revés... E o Alvin com duas long laps. E aqui... Ai. Mas o Alfa também, grande fair play, tem, vai esperar. Grande fair play do Alfa. É sim senhor. É isto. É isto, meus amigos. É isto que nós defendemos. Quem aproveita, obviamente, é o Ema. É o Ema. E o Alfa acabou por levar, pois estava ali no meio e acabou por... Bora, Alfa. O Alfa ali com uma grande atitude de fair play, mas ele, todos os 5 pilotos são praticamente seguidinhos, só o revés ali vai mais um bocadinho atrás. Alvin a pressionar Clavijo.
O revés está com bastantes dificuldades nesta pista, mas a ir até ao fim. Sim, o revés lhe sempre levou a moto até ao fim. Ui, é em Maliagres que há muito até corrigir a trajetória. O Clavir e o Alvin continuam. Os três primeiros são separados por nada. E também o Alfa, grande ultrapassagem da Alfa aqui por dentro. E Clavirro muito, muito bom. Clavirro a largar um bocadinho, tinha Alfa por dentro. Grande Clavirro. Bora Alfa Jet a fazer a recuperação. Está em modo canhão ele. Ele ligou o turbo. Vai-se chegar ao Alvin. E vai passá-lo agora. O Alvin alargou. Não, porque o Alvin acaba por alargar, mas não. Se calhar vai passá-lo no final da reta. E atenção, faltam duas voltas. Estamos a iniciar a penúltima volta. O Alvin continua com os dois long laps. Muito bem, já aqui está. O Alfa Jet. Alfa Jet já passou. O Alvin já Alvin ele largou. Sim. Grande. Ui! O Alvin bem em modo foguete. Não sei como é que ele fez aquela curva, digo-te já. Ui, grande tesoura! Ui. Espetacular, aqui momentos únicos, pessoal, aproveita. Grande Alfa. Grande Alfa ali a manter, parecia o Rossi a ver a moto do quem é que passou em Red Bull, à frente, a moto passou-lhe à frente. Grande Alfa, muito sangue frio. Nova queda de revés. Não foi o Morbidelli? Acho que foi, pois foi, que perdeu ali os travões. Portanto, então espera aí, vamos lá ler a tabela neste momento. Portanto, primeiro lugar. Força, Bruno. Aí, atenção com o Ema, tem quatro penalizações, sim. Ai, Jesus. Temos aqui em primeiro lugar o TFM Enzo Mato 94. Em segundo, temos aqui o Ema Loredo. Terceiro, temos o Max Team Alfa Jet. Em quarto, temos o Alvin. Em quinto, temos o Clavirro. Tá, e em sexto, o MCF Revés 62. Bora, Revés. Bem, eu neste momento, atenção, o Alvin roubou a melhor volta ao Alfa. Portanto, aqui este pontinho extra pode ser importante. Neste momento o Alfa tem que ganhar então 5 pontos. Com este pontinho extra, se ele não mantiver, porque o Alvin até pode perder o quarto lugar. O Alfa deve passar para terceiro. Deve conseguir roubar o terceiro lugar no campeonato. Vamos acompanhar aqui um bocadinho o Enzo, o nosso líder. Eu estou a acompanhar aqui, dar um bocado de antena aqui ao senhor Revés. Ora, Enzo então a abrir a última volta, meus senhores. Última volta para estes pilotos do Lobby 3. Enzo em primeiro lugar, como há bocado tu disseste. Ema em segundo, a 3 segundos. Alvin e Alfa Jet em terceiro, a 1 segundo. Está muito próximo do Ema. Depois, logo atrás, temos Clavirro e Alvin. Olha, Alvin a cair. Alvin a cair. E o Clavirro a aproveitar. E revés então aqui em quinto lugar. Bora. E com algumas dificuldades ali a perder. Portanto, neste momento o Alfa está muito próximo. Está um segundo. Será que vai dar? Mas ele nem precisa de arriscar nesta muito. Sequência de curvas. Ele 13, mas 13 pode não dar. 25, 20, não, é 16. 13, 11. Ele está a 5 pontos à maior do Alvin. Mas o Alvin tem um ponto extra. Eu acho que o ponto extra do Alvin vai dar o terceiro lugar. Não me acredito. Grande inglória para o Alfa, mas pronto, o Alvin deu tudo. O Alfa tem que fazer a melhor volta nesta última volta. Ui, atenção que o Alfa está coladinho. Aqui o Enzo, espetacular esta vista. Espetacular esta vista. Enzo está a chegar ao último setor, em primeiro, então. O Ema em segundo. O Alfa está a se aproximar, muito perigosamente. Está coladinho. É que atenção, é que passar, se ele passar o Ema, é terceiro lugar. Se o Alfa consegue passar aqui, tem que ter sangue frio. O Alfa largou um bocadinho. Ui. Será que vai dar tudo agora? Será que vai tentar? Isto vai ser até ao fim. Vai. Ui, aqui o Ema cometeu um pequeno erro. Ui, ali um toquezinho. Eu tenho que ir ali para o Enzo, porque o Enzo está a fazer a penúltima curva. Com muita pena, não vamos poder acompanhar aqui. Mas o Alfa já passou, mas o Alvin devolveu. Mas é assim, Enzo, a chegar à última curva, o vencedor e campeão
Espero que não tenha falhado a gasolina, ao menos. Não faças isso, que teu... Ui. Ui, é meio ficar em segundo. Como é que é? Como é que isto ficou? Eu não sei. Olha, vamos lá ver. Eu sei que os primeiros três são os três. Clavir está em quarto. Eu acho que assim... Clavir em quarto. Eu acho que foi o Ema em primeiro, o Alfajeto em segundo. O Alvin, já, o Clavirro já não vai conseguir... Não, o Clavirro não vai conseguir fechar. Ou não, já fechou. É só faltar o revés. Já fechou. Só o revés é que não vai conseguir. Bora, revés. Revés a dar tudo. Aqui para chegar faltam 9 segundos, mas não vai dar. Não vai dar tempo. Em grande estilo aqui o revés. Bora, revés. Revés. E a terminar é assim. Eu vou confirmar os tempos, eu não faço a mínima ideia. Mas isto é muito complicado para as contas do campeonato. E o Enzo ainda roubou a melhor volta. Portanto, o Alvin pode ter perdido o terceiro lugar. Como é que o Enzo ainda faz a melhor volta no fim? O Ema ganhou. 25-20, 16-13-11. E eu acho que o Alfa vai sacar o segundo. Bem, as contas fazem-se no final. Vamos ler aqui a tabela. Força aí. Temos aqui o nosso grande vencedor, o Ema Loredo, que... fez uma excelente corrida, muitos parabéns. Em segundo, Max Team Alfajete, alcançar o tão merecido pódio. Terceiro, temos o TFM Enzo Mate 94, o nosso campeão em título e com a melhor volta, de 2-1-852. Bateu o Alvin e roubou-lhe os pontinhos, que era precioso, sim. Em quarto lugar, temos o Clavier 690. Em quinto, temos o Alvin e em sexto, o MCF revés. Bem, vamos puxá-los todos aqui e vamos ouvir aqui os comentários. Portanto, esta é a última tabela então do Lobby 3. Foi uma corrida, pá, marada. Sim, este flag to flag é fenomenal. Vamos lá ver o que é que isto vai dar. Muito bom, foi muito bom. Flag to flag. Vamos trazer então os pilotos, vamos entrar aqui para as entrevistas. Perceber aqui... o que é que eles acharam disto, esta experiência flag to flag, que não se faz todos os dias, não é? Vamos lá ver aqui, eu vou puxá-los aqui, ora, Lobby 3, vou puxar aqui os pilotos todos, Clavir, Roema, Alfa, Revés, Enzo e Alvin, mais ninguém, 6 pilotos, comigo e contigo na cabine, arranja aí um espaço, pá, nós estamos aqui a fazer umas obrasitas aqui na cabine, está aqui um bocado peladuro. Ora, boa noite a todos. Muito boa noite. Boa noite. Ser Alfa. Corrida maluca. Boas. Se seguem, grande Alvin. Boas. Isto foi um bocado de emoções. O Ema também já está aí. Grande Ema. Há aí algum micro é a fazer feedback. O Revés também já entrou. O grande Revés. Levar, mesmo com a gripe, a levar a moto até ao boa fim. Noite. Boa noite. Boa noite. Não digas nada, pá. Não digas boa nada. Boa noite. Olha, se calhar... Boa noite. Boa noite, Sarema. Boa noite. Oh Bruno, vamos começar aqui. Oh, pessoal, parabéns a todos, pá, foi uma corrida de loucos. Parabéns aos pilotos todos, mas obviamente temos de dar aqui o destaque ao Ema, que ganhou a corrida, e ao nosso campeão, ao Enzo, que ainda conseguiu ainda roubar um pontinho, o pontinho da melhor volta. Buenas noches, Clavijo. Então, estamos todos juntos. Espera. Olá, a cabina aqui não tem muito espaço para todas, mas vamos tentar aqui. Bem, Bruno, vamos fazer aqui umas perguntinhas, força aí. Vamos ver como é que a malta... Ora bem, começar por quem? Começar aqui pelo Sr. Revés. Força. Revés. Chuta. É já, é com o pé esquerdo ou com o pé direito? Iva, chuta com os dois pés e o meio cai. Revés, o que é que achaste desta experiência do flag to flag e é, como é que correu a tua corrida? Conta-nos lá. É, pá, a minha corrida correu mal. Eu não treinei nada, ontem não fui treinar, hoje só peguei nisto agora mesmo para fazer a corrida para não ficar a minha presença em falta. Eu estou marado ainda, mas pá, não correu nada bem porque eu também não tenho treinado e por isso mesmo não correu bem. Quanto à experiência, pá, eu não gosto nada de correr com chuva. E depois, quando mudei de moto, não mudei de setup, não mudei de pneus, corri com os pneus que estava devido à classificação. Portanto, vocês já podem ver porque é que eu queria uma Mercedes ao fim, que eu não tinha pneu, não tinha nada, estava tudo a rasgo. Mas é engraçado, pronto, pá,
é uma coisa, sim, para a gente se habituar a correr. E eu não gosto de chuva, mas pronto, se tiver que ser assim uma corrida, olha, faço a corrida até ao fim, nem que seja com a moto às costas. Mas tu não tinhas preparado setup para a segunda, então, é isso, grande revés. É, sempre a andar aí. Olha, mesmo assim levaste a moto até ao fim, pá, com muito fair play a esse o espírito. E já houve também aqui dois exemplos que a gente vai já falar de fair play, pá, muito bons aqui. É natural que haja alguns toques, na chuva é muito difícil conduzir a moto. E a troca é um momento maluco, a box é pequenina, houve ali uns toques na entrada. Mas revés, muitos parabéns e também obrigado pela ajuda espetacular que tens dado aqui na cabine e à comunidade. É, desculpem lá, eu não estar agora presente, mas isto não está a dar. Tenho, claro, a cabeça, parece um parafuso, claro, aqui. As melhoras para ti, pá, as melhoras para ti, agora é descansar. As melhoras. Vai passar. Amanhã leva um pescal de frio. Há de passar. Já agora, responder também em resposta até à pergunta que o Miguel Pinheiro nos fez. Nós vamos começar, portanto, a próxima prova vai ser a Cross Team, MotoGP Cross Team Series, é a próxima prova. Vai começar o Time Attack em fevereiro, o final de janeiro, mesmo se forem na última semana, mas à partida em fevereiro. A prova começa também em fevereiro, vai haver ali um período de Time Attack não muito grande. E vai, pode haver cruzamento de pilotos entre os vários lobbies. Pode haver, não, vai haver. Vai haver equipas, pilotos de vários lobbies, vão ser entre 8 a 10 provas, estamos ainda a confirmar. Mas pronto, estejam atentos no Discord, isto era só para a malta ter assim uma ideia, mas para já fazemos uma pausa de pelo menos 2 semanas de corrida, 2 a 3 semanas de pausa e depois logo vemos. Vamos entrar no Time Attack. Bem, parabéns então, revés. Vamos perguntar bem, então, e as melhoras, hein? Carrega aí. Parabéns a todos e a vocês também pelo trabalho que estão a fazer. Muito obrigado. E foi um campeonato fixe. Para mim foi fixe, eu diverti-me e pá, espero que toda a gente se tenha divertido. Como eu. Bora, obrigado. Parabéns a todos hoje. Obrigado. Eu, se calhar, então, ao Bruno, vou perguntar aqui, ó, falar com o Clavirro. Depois ainda temos aqui o Emma, o Alvin, o Alfa e o Enzo. Eu deixava, se calhar, aqui o. Vou perguntar, vou falar já com o vencedor. Deixávamos o Alfa e o Enzo. Eu acho que o Alfa vai conseguir chegar ao terceiro lugar, tenho ideia. E o Enzo, o nosso campeão, deixámos assim para o fim um bocadinho, a não ser que se tiverem alguma prioridade ou para alguma situação pessoal, vocês avisem. Clavirro, buenas noches. Olá, buenas noches. Desde Canadá. Clavirro, uma prova muito, muito marada. Não tiveste mareado com a chuva? O que é que achaste de flag to flag? E lá em quarto lugar, com muitas peleias aqui com outros pilotos, te gusta esta pista de Austin, que é um bocado difícil? E que achaste de la prova com flag to flag e do campeonato? Bueno, de flag to flag, não me lo esperava e pues, por lo menos não sabia que tinha que haber dejado la outra moto con los neumáticos listos. Ah, Clavirro, tú es como revés, ¿no? te olvidaste. Siga. Sí, no es que creo que es como que la primera vez que me toca así, entonces no sabía cómo era la dinámica de aquí de la competencia. Entonces cuando salí con la otra moto, pues ya tenía los neumáticos gastados, menos mal. No fueron tantas vueltas de clasificación con eso, pero sin embargo sí, como en las últimas vueltas sí estaba sufriendo pues por ese lado. Pero de todos modos, pues considero que me fue bien, porque es que el grupo estaba muy, muy difícil. Sí, muy compacto, muy, muy, muy junto. Sí, está muy rápido también todos, entonces pues por lo menos estuve más o menos en el grupo y finalmente sí logré una buena posición, pues como para los que estábamos ahí contentos. Pues sí, lástima, me falté pues la anterior carrera por, ah, sí, y por cosas mías, menos puntos. Pues, sí, fue, sí, sí. Eso sí fue error mío de no haber mirado bien el horario, bueno. El tema del cambio de horario acá también. Sí, muy difícil ahí. 5 horas, ¿no? Canadá, 5 horas. Sí, creo, en este momento creo que estamos así. Ok, 5 horas, pero en general, le tomo muy felicitación a ustedes por el campeonato y que sigan haciendo más.
Clavijo, muchas gracias por estares también con nosotros y por participares con mucho fair play y diversión y competición. Un abrazo para ahí y sigue atento al Discord por la próxima prueba, ¿ok? Un gran abrazo de toda la comunidad y todos los pilotos, ¿ok? Gracias. Listo. Gracias, gracias, gracias. Bye, bye. Oh, Bruno, vamos calhar falar com o Enzo, pá. Estamos aqui a dizer ao Speed, e sim, nós tentámos aguardar um bocadinho, mas tem stress, Speed, pá, paciência, não pudeste defender o teu segundo lugar. Mas vamos falar com o Enzo, se calhar, porque o Enzo vai amanhã para a escola e leva um troféu, pá. É, tem que meter o troféu ainda na mochila. Força aí, força aí. Boa, Enzo, antes de mais, parabéns pela tua vitória, pelo teu título. Tu querias fazer a foice dos três bicos? Isto hoje querias ganhar tudo. O que é que achaste desta experiência da flag to flag? Conta-nos lá. E o que é que te aconteceu no final? Também estou curioso. Pois. Pensaste que era ali logo à frente ou é saber. Tática de equipa? Conta lá. Conta o que achaste, sim, sim. Pronto, quando eu começou a escalificação, eu tentei o duro à frente. Eu estava a ver que boa frio. Epá, eu tentei, fiz uma volta. Só que o problema na primeira volta que eu fiz, fiz volta inválida, mas duas voltas. E então, eu tentei gaspear o menos de gasolina para fazer uma volta rápida, mas okay. Não foi como eu queria. Ficou em segundo. Depois meti o médio, fiz a pole, um 59. 900, grande tempo. Ui. Já o Alfa fez um grande tempo, então dizimaste, sim. E pronto, quando eu vi a chuva, eu me disse: ui, o pior vai cair. Eu meti um setup na chuva de Valência. Pronto, não marchou muito bem, mas estava nos primeiros, então estava bom. E pronto, no fim. Eu vi que tinha o Ema e somos da mesma time. E eu deixei a vitória para ele. Ah, grande. E daí jogo de equipa, sim senhor. É só que eu vi o Alfa a gente atrás e me disse ui, vai perder. Já não era assim. Olha, o Alfa beneficiou, já vamos ver, o Alfa beneficiou. Mas olha, muitos parabéns também, Enzo. Pá, foste um piloto muito, muito regular, muito rápido para este lobby. Não, agora vai começar tudo novo, novo time attack, novos lobbies, tens hipótese de ir um bocadinho mais para cima. E parabéns, pá, e olha, mete lá então aí a taça, pega aí, a taça está em cima, no banco, não sei se já viste. Mete aí na mochila, está bem? Para levares para casa, para a escola amanhã. Um grande abraço mesmo. Obrigado. Um abraço também para ir para casa. Olha, se calhar, Bruno, vamos agora seguir aqui. Vamos falar com o vencedor, o que é que dizes? E depois falamos com o Alvin e com o Alfa. E eu, se calhar... Bora lá, falamos aqui com o nosso amigo Ema. Ema, uma corrida de loucos. Eu não sei, pá, olha, o fato deve estar ainda pingado. A qualificação eu já não me recordo como é que tu fizeste, mas na corrida tu ainda andaste lá para cima, com umas quedas, andaste em primeiro. Depois andaste com umas lutas espetaculares, pá, muito fair play, tu e o Alfa. Tu bateste em alguém, já não lembro quem foi, e deixaste-o passar, acho que foi no Alfa até. O Alfa acertou, não sei em quem, e também deixou passar. Foi, deixei o Enzo passou à okay. Minha frente. Mas eu estava à espera do Alfa Jet, pensar que era o Alfa Jet, mas era o Enzo. Mas depois houve um azar, mas lá vamos. O Alfa deixou passar também mais à frente e acabou por levar com um lapar ali no meio e pronto. Mas acontece. Houve muitos toques. Houve muitos toques, mas opa, ali não me dava... É uma pista muito difícil. Sim, sim. Como é que tu viste? Flecto, nas trajetórias... Agora, sim. As trajetórias são muito diferentes. O Alfa Jet na trajetória dele, em si, tipo os setores, é muito mais rápido que eu sou mais lento. E depois, no nível, por exemplo, eu vou atrás dele, não é? Ele tem naqueles sítios, tipo, os trabalhos dele, não é? Eu já não travo assim tanto. E depois há sempre aqueles toques, não é? Claro, uma pessoa claro, não vai. O Alfa Jet sabe disso, que nós tivemos uns toques, ele também tocou a mim.
Pedrinho, também toquei ele. Opa, ali não deu para fazer muito mais. Sim, e sim. Pronto, já andámos ali, andámos sempre ali, roda, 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 roda. Opa, grandes e depois lutas. É tipo, sim, e tinha chuva, para tentei fazer um limão melhor. E não sei o que é que se passou, estava a entrar na box. Pronto, teve ali um acidente, não sei o que. Quem esteitado a box? Não sei, desbloqueou lá espetado. Pronto, eu, o Enzo foi muito mais rápido na entrada da box. Então, pronto, e eu comecei pronto, a andar ali entre o Alfajete e o Enzo, não é? E tentar chegar ao possível. A andar a acompanhar com eles, claro, e depois claro. Aí é, vamos ver, que e, pronto, é que vai dar, e foi o que aconteceu, exatamente. E foi olha, que... e quando viste que o Enzo, epá, o Enzo fez jogo de equipa e deixou-te, tens que dedicar a vitória a ele, mas diz-me uma não, coisa... Então, parabéns que foi ao campeão, não é? Sim, já agora, dou-me os parabéns. Ao Enzo, mas e gostaste toda a experiência? Gente, toda a gente, foi o Alfajete, o Alfajete também foi, apanhou-me de surpresa, nunca pensei que ele fosse assim tão rápido. É assim, também eu só peguei o que hoje no comando. Não tenho vindo à Play, porque a vida não está permitindo muito pedir aqui à Play. Sim. Mas pronto, eu tentei fazer uma melhor, não é? E pronto, queria dar os parabéns a todos os pilotos. Tive ali o Qualbi, também teve, sim, também é um bom piloto, pronto, já abriu-se ali um quadro para mim, ou foi a pressão que eu sabia que eu estava atrás dele, e pronto, não sei o que é que se passou com o Qualbi, pronto, eu meti e fui à vida. De resto, fui a ser para andar com o Alfajete em luta. Eu via se acompanhava o Enzo, eu sabia que o Enzo era muito, muito rápido. 1,59 Enzo, e 8 sim, o Enzo fez pelo menos 4, 1 segundo e meio, praticamente menos em melhor volta. Olha, e o Speed está a dizer, o Ema, e eu não estava aí, porque se ele tivesse era mais um para o barulho, não era? Mais um para o barulho, já estava a contar com isso, ou era o Speed ou era o Alfajete em luta. Agora o Enzo está fora de questão, é muito rápido, eu sabia que não chegava ao calcanhar dele. Olha, muitos parabéns também, muitos parabéns, pá, foste um dos grandes animadores e esta vitória acaba por ser, pronto, foi obviamente jogo de equipa, mas tu estiveste lá perto, mas acaba por ser também o coroar também de um bom campeonato, não é? Sim, foi um bom campeonato. E prepara-te para o próximo, cá há de vir aí e parabéns, Ema, parabéns. Tá bem? Obrigado, e a toda a comunidade e ao pessoal todo. Muito obrigado. Muito obrigado. Grande abraço, Ema. E para o Fair Play também. Oh, Bruno, vamos falar com o Alvin e falamos aqui com o Alfa a seguir, que eu acho que foi o mais beneficiado e o que deu tudo também, andou para trás e para a frente. Sim. Fez uma corrida de trás para a frente ali a certa altura. Fala primeiro com o Alvin. Bora falar aqui com o Alvin primeiro. Tô força. Posso perguntar e tu falas com o Alfa? É igual. Para mim é igual. Ah, então eu falo já com o Alvin. Sim. Boas, Alvin. Boas. Antes de mais, parabéns pela tua excelente prestação. Fizeste uma excelente corrida. Acho que conseguiste manter no pódio. Eu acho que o Alfa. Fiquei em quinto. É, o Alfa ficou. Não, sim, o Alvin ficou em quinto. Na corrida. Mas o Alfa acho que vai passar o Alvin. As contas é no final? Sim, pá, eu tinha 4 pontos de vantagem. Tinhas 5, porque 4 não chegava para o Alfa passar. Tu tinhas 1 ponto de bónus. Vocês são fracos a matemática. Podem desenvolver que eu já vos explico a matemática. O Alvin ficou em quinto no campeonato. Em quinto. De terceiro passou para quinto. Eu já vos explico. Pois, porque o Ema, exato, fez 25 pontos com esta vitória. Ah, exatamente, faltava o Ema. Foi isso. Sim, o Alfa é o homem das contas, ele tem as contas todas. Mas força aí, Bruno, força aí com as perguntas ao Alvin. Pois, ora, parabéns pela corrida, como estava a dizer. Obrigado. O que é que achaste desta experiência de flag to flag? Conta-nos lá a tua opinião. Bah, é assim, em primeiro lugar, dar os parabéns ao Enzo pelo campeonato, por ter sido campeão. Quero dar parabéns também aos restantes pilotos, ao Alfa, ao Ema, pela excelente corrida que fizeram. Hoje a minha corrida em si não me correu bem, tive muitos problemas na qualificação, nem consegui marcar tempo. Depois do flag to flag, é uma experiência engraçada. Começar à chuva fez-me ali andar um bocado aos trambolhões,
Depois de quando passámos para a segunda moto, a pista seca, estava a apanhar o ritmo, pá, mas entretanto desconcentrei-me um bocado e perdi, fiz ali vários erros. Estava ali na luta com o Ema, depois esqueci-me ali numa curva de reduzir e alarguei, e o Ema passou, e a partir daí foi, pronto, foi a descalabra, apanhar mais uma long lap, já a entrada do flag, o flag tinha apanhado uma, não sei porquê, e depois apanhei mais uma ou duas, salvo erro, pronto, e foi assim. Ainda tentei andar ali com o clavir, tentei passar o clavir, mas depois em desespero já era erros atrás de erros e olha, não consegui. Mas pronto, está aqui os parabéns. Assim, né? Exato. Olha, faz parte das corridas. Parabéns. Obrigado. Nós tínhamos e parabéns visto, a todos. Sim. Nós tínhamos visto, Alvin, como tu saíste quinto, pronto, tinhas que tentar chegar ali para aí a ficar duas, três posições, a não ser que o Alfa ficasse em primeiro, porque aí eram logo 5 pontos e aí era difícil. Mas mesmo de segundo, tu tinhas de ficar uma posição atrás, não ia ser fácil. O Alfa estava com bom ritmo também. Sim. E pronto, pai, há dias assim, mas não importa, não, foi diversão. O ritmo de corrida em si era capaz de acompanhar, mas fiz muitos erros. E então, com erros aqui nas corridas, perde-se muito tempo. Paga-se já não, exatamente. Fica para a próxima, é assim, faz parte. Mas parabéns a todos e olha, parabéns à organização também. E obrigado também, fazes parte dela, obrigado também sempre pelos teus. Aliás, daqui a nada no Lobby 1 estás aqui comigo. Sim. E obrigado também, és um dos elementos mais participativos. Lembramos, pessoal, precisamos de malta para os comentários. Pá, estar aqui é uma visão diferente e há aqui malta que de certeza há de ter jeitos, também não é nada de especial. É só estar atento e brincar um bocadinho. Parabéns, Álvaro, mais uma vez. Obrigado, Álvaro. Obrigado. Tenho pena. Parabéns a todos. Tenho pena, opa, mas para mim dava o caneco a todos, mas não dá, só dá para dar a um. Claro, claro que sim. Mas foi uma corrida cheia de emoções. Parabéns. Está bem? Obrigado. E se calhar então deixamos o Alfa, o homem da matemática. Nós temos aqui o homem da matemática, ele sabe as contas todas e hoje foi calculista. Lembrou-me o Alan Prost do Fórmula 1, lá o que era, muito calculoso. Acabou por beneficiar bastante, mas estava lá para aproveitar desta do Enzo, porque foram mais 4 pontos. Mas o Alfa, pá, também teve azar ali. Uma altura ele caiu, Alfa, tu caíste e foste lá atrás. E eu pensei, não vai ser fácil. De repente estavas lá à frente. Depois cedeste a passagem porque houve ali um toque e tu achaste pontos que podia ter havido alguma responsabilidade tua e te deixaste passar e acabaste por cair. Vais com uma moto, salvo erro. Mas fizeste uma corrida calculista, conta-nos lá, em termos de corrida, como é que foi a classificação, o flag to flag e o campeonato em si. Querem que comece pelas contas ou como é que foi a corrida? Pode ser as contas, agora estou curioso. As contas são simples. Na parte que tu falaste que eu fui mais beneficiado, eu só fui beneficiado porque foi beneficiado o EMA também. Porque as contas são simples, o Enzo a ganhar a corrida conforme ia em primeiro, o Ema a ser segundo e o terceiro, eu ficava na mesma em terceiro no campeonato porque fazia 16 pontos e o Alvin só fazia 11. E eu fui beneficiado, o Enzo ter deixado passar o Ema, porque eu passei também, porque se o Ema ganhar a corrida e o Enzo cruza em segundo e eu em terceiro, o Ema ficava exatamente com os mesmos pontos do que eu. Porque o Ema estava a 9 pontos de mim e ele fazia 25 e eu 16. Vocês estão a ver as contas? E o Ema passava com uma vitória. Exatamente. Portanto, as contas eram simples. Ele tem as contas todas. Portanto, se a corrida acabasse como supostamente era o normal, o Enzo a ganhar, o Ema segundo e o terceiro, as contas acabavam conforme bom acabar neste momento. Portanto, o EMA ganhar só beneficiou que o EMA subiu ao quarto lugar. Ok. Ultrapassou o Alvin também. Sim. Somos sinceros, o meu objetivo esta semana, treinei bastante nesta pista. Eu estava a fazer 2-2, na qualificação fiz 2-9. Houve ali duas voltas que eu apanhei pilotos à minha frente, numa delas fez-me invalidar e noutra delas fez-me perder um pouco de tempo. Tipo pena, é óbvio, eu sabia que ia ser difícil eu fazer a pole, mas eu tinha que tentar fazer o meu ritmo e esperar que não fizessem melhor, claro. Sabendo que o Enzo é super rápido também. Tipo pena ser mesmo na última volta.
mas faz parte. Em relação ao flag, e não esquecendo, treinei esta semana porque, como é óbvio, o meu objetivo era recuperar o terceiro lugar no campeonato que perdi à conta de ter ficado sem gasolina a semana passada. Um dos objetivos que eu tinha era terminar na pole nas três categorias. Na pole não, no pódio. E consegui. Fiz terceiro lugar em todas as categorias. Era um objetivo que eu tinha e fico feliz por ter conseguido. Em relação à corrida e ao flag to flag, em relação ao flag to flag, fiquei contente quando vi que era o inverso, quando vi que era começar à chuva e terminar em seco, porque eu à chuva andava a fazer 2.6, 2.7. Infelizmente arranquei bem, passei para primeiro, mas na primeira curva, não sei que piloto foi, mas ali é normal, ainda por cima à chuva, bateram-me na moto e eu passei para o último. Ah, então foi que isso não vimos, já percebi. Okay. Passei para o último, logo na primeira curva, recuperei novamente até segundo. Depois o Enzo acho que cai também, o Ema vai fazer uma long lap, não sei porque é que eu não ouvi até long lap. Também não sou, mas a filha também a mandar para fazer, mandou-me fazer. Mas pronto, ele foi fazer long lap, o Enzo tinha caído e eu passei para primeiro. Entretanto, isto passa a piso seco. Opa, eu entrei na box muito cedo, quando faço a última curva para entrar na box caio. Sou ultrapassado pelo Ema e pelo Enzo à entrada da box. Portanto, eles saíram da box primeiro do que eu. A box era estreitinha, disse o Osiris. Eles saíram da box primeiro do que eu. Mas saí com bom andamento, recuperei, conseguimos juntar logo a eles, ultrapassei o Ema. E depois houve ali um toque do Enzo comigo, tal e qual como o Ema tinha dito em relação às trajetórias. E o Enzo, como viu que me deu o toque, deixou-me passar lá, e eu na curva seguinte, derivada às trajetórias, como vi que ele também tinha caído por ter batido na minha moto, esperei por ele. Ao esperar por ele, vinha o Ema no terceiro lugar, mandou-me uma cartuchada que eu caí e vi novamente para o último. Eu sabia que pelos tempos que se via na qualificação, que eu estava 2, 3 segundos mais rápido com o resto do pessoal, tirando o Enzo. Lá, fiz a minha corrida tentar sem erros e tentar sem pisar fora para não levar penalizações. Para não levar penalizações. Mas lá está. Cheguei mesmo ao Ema na última volta, mas já não consegui passar. E depois, na última curva, foi aquela prenda do Enzo ao Ema, que acho no faz parte, e eu também já fiz. Sim, o mesmo pelo Costinha aqui, no Lobby 4, faz parte. Quero dar os parabéns a todos, em especial ao Enzo também pelo campeonato. E em relação ainda às contas, lembrar, tipo, pena do Speedy não poder estar cá hoje, gostava que todos os pilotos tivessem feito o pleno, mas se eu tenho ganho a corrida, eu também passava para o segundo do campeonato. Porque eu só estava a 24 pontos do Speedy e eu ganhando fazia 25. Olha, mandar um abraço a todos, agradecer-vos a vocês por estarem sempre aí. E obrigado à malta por nos seguir lá em casa. Sim. Temos aqui também alguns espectadores bastante participativos e foi engraçado ver assim alguns comentários. E obrigado também. Nós assistimos a muitas situações de fair play, de bom fair play, e hoje foram duas praticamente seguidas. E a segunda, até com um bocado prejuízo teu, Alfa, que tu deixaste passar e tiveste azar. Pronto, o Ema também sim. Não te vê, é muito próximo, aquilo é muito confuso. Sim. Mas gostámos de ver isto. Pronto, olha, terminámos em beleza com uma. Sim, Speedy, eu acho que tu acabas por ficar em segundo. Ficou. Eu acho que ficou o Speedy acaba por ficar em segundo. Acaba porque eu não ganho, é o Ema que ganha. Fica ali só se eu ganhasse é que ele perdia o segundo lugar. E eu fiquei a 4 pontos dele. Ok. Olha, muitos parabéns a todos. Bruno, vamos fechar últimas considerações sobre a prova e daqui a bocado, porque é para a gente se preparar para o Lobby 1.
E foi um bom campeonato, foi uma boa prova, muita emoção, não é? E um bom campeonato, não? Foi muita emoção, do princípio ao fim, excelentes lutas, bons rinhos de patinagem, à chuva. Eu penso que agora no próximo campeonato que venha, estes pilotos ainda vão evoluir muito mais. Sim. Já nota-se aqui, eu não quero estar a mencionar nomes para não discriminar ninguém, mas vê-se que há pilotos que estão a evoluir. Pá, e nem que seja em ritmo, podem ser em tempo rápido, mas em consistência. Hoje era difícil, o flag to flag à chuva é mesmo difícil. Se eu puder dizer outra coisa ainda, Alfa. Amigas. Força. E só concordar contigo, porque revela que a malta treinando consegue evoluir. Porque eu posso dizer que isto era uma pista que eu detestava, porque é uma pista que eu já conhecia nos outros GPs, principalmente aquelas primeiras curvas e contracurvas e aquela última após a reta grande derivada àqueles saltinhos, era uma pista que eu detestava. E com treino consegui fazer dois, que é o ritmo do Lobby 2. E como visto, o Enzo fez um 59 na última volta. Portanto, toda a gente, é óbvio que com treino, uns é óbvio que vão mais, evoluindo mais do que outros, e também sabemos que há a malta do Lobby 1, que para ser rápido não precisa treinar tanto, como o resto da malta, não é? Sim, senhora. Pá, e fechamos com chave de ouro, aqui este Lobby 3. O flag to flag realmente traz muita emoção. Não percam então daqui a 15 minutos o Lobby 1, vamos fechar aqui também este magnífico Lobby, também Lobby 1. Temos pena de alguns pilotos aqui no Lobby 1, sobretudo por exemplo o Turquinho, questões de ligação. Não tem havido tantos problemas agora, felizmente, mas vamos ver o que é que se passa no Lobby 1. Resta então dar um grande abraço também a vocês todos. Obrigado ao Sailor por estar aqui. Sempre às ordens. E ainda bem, sim, que falaste nisso. Só mandar um abraço, quer ao Reps, quer ao Osiris, e que façam uma boa corrida. Estão empatados, acho eu. Quem ficar melhor classificado será o campeão. Mandar um abraço aos dois e desejar uma boa corrida a todos. Okay. Pá, fechamos então. Um grande abraço então para todos. Muito boa noite, parabéns. Descansar agora. Há de haver um próximo campeonato. E um grande abraço a todos. Muito boa noite. Muito boa noite e voltaremos em breve para mais risões. Para mais risos, acabaram todos.